namora na minha cozinha com feijão no se intimidar com a gente. Esquece isso. Quer mostrar em posição? Ganha duelo. Quer mostrar em posição? Ganha duelo. Quer mostrar isso em posição? Acerta cada passe, cada detalhe que você fizer. E uma coisa que eu sempre falo, nunca negociar com esforço, pagar o preço para ganhar cada jogo. Pagar o preço para ganhar cada jogo. Só assim a gente vai, cada dia e a cada vitória, construir um grupo mais forte. Boa. Um grupo mais forte. E é cada um pensando, ó, hoje se o David, o Thiago tá jogando, eu tenho que estar feliz, não vamos por ele. Boa, boa. Eu tenho que estar feliz pra caralho, porque eles estão jogando, estão dando conta do recado e o time, o grupo tá ganhando. Isso aí é pra todo mundo. Boa, porque boa, é, assim boa, que, boa, boa. É assim que se faz grupo, é assim que se ganha campeonato. Pode até individualmente decidir algum jogo, mas não vai ganhar campeonato não.
não vai ganhar campeonato. Só vai ganhar campeonato quando todo mundo tiver o mesmo pensamento. Porque quem não ajuda com a gente, espalha. E se espalha, não vai dar certo, não. Boa, boa, boa! Pai nosso que estás no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso cada dia dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos aqueles que têm ofendido. Não deixeis cair tentação, mas livrai-nos do mal. Amém.
Pega aí. Dá uma palavrinha aí pra nós aí, emoção. Vem, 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 Não, rapaziada, dá os parabéns aí a todo mundo. É, a gente sabia que ia ser fácil. E mais uma vez, né? A gente provou que tem um grupo forte. Pedi, alguns entraram, o Léo entrou, foi parabenizado aí por tudo que se esforça, que trabalha pra caramba. Então é isso aí, cara, com humildade. Então agora estamos a dois jogos do nosso primeiro sonho, né, no Cearense, que é ser campeão. Com humildade, com dedicação, aproveitar, descansa e comemora a vitória, porque é muito difícil ganhar jogo e chegar na decisão. Então, parabéns a todos. Agora desfruta bem, aproveita com a família e vambora, que na quarta-feira a gente tem mais um compromisso aí. E a gente vai com muita humildade buscar outra coisa grande esse ano. Boa tarde. Pai nosso que está no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. Não deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Um por todos! Todos por um! Um por todos! Todos por um! Um por todos! Todos por um!